E fala galera, beleza? Galimano aqui, trazendo pra vocês, manos, mais um videozão maroto aí de Forza Horizon 4. E é isso mesmo que vocês estão vendo no título. Estamos de volta com o Forza Horizon 4 Vida Real, galera. Depois do extremo sucesso que o Forza Horizon 3 Vida Real foi no canal, estamos aí, mano, com o Forza Horizon 4 Vida Real, primeiro episódio, o início. Então eu queria pedir pra vocês 10 mil likes nesse vídeo pra dar aquele apoio maroto pra série continuar pesadão, tá ligado? E mano, vai ser dia sim, dia não a série. Então hoje é sexta-feira, tá ligado? É só você fazer o cálculo aí, dia sim, dia não vai ter a série. E nos dias que não tiver Forza Horizon 4 Vida Real, vai ter fuga, galera. Então mano, já explode logo o seu likeão aí, tá ligado? Vamos bater 10 mil likes. Espero que vocês curtam esse primeiro episódio, que tá muito massa, um episódio mais calmo, pra tá explicando pra vocês aí como que a série vai se desenrolar. Então mano, pega sua pipoquinha, senta aí e curte esse primeiro episódio do Forza Horizon 4 Vida Real, que tá muito top, galera. Tamo junto, é nóis. E aí galera, beleza? Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Espero que vocês estejam muito bem, porque eu também estou bem. E hoje estou aqui trazendo para vocês a minha primeira aventura na minha nova cidade, que é a Inglaterra. É galera, vou contar para vocês agora um pouquinho da minha história, um pouquinho de como eu cheguei aqui, tá? Antes de eu dar continuidade e explicar minha situação, explicar o que que nós estamos fazendo aqui na Inglaterra, certo? Bom galera, é o seguinte, enquanto eu vou dirigindo aqui o meu Fuscão Preto, eu vou explicar a minha história pra vocês e como eu cheguei até aqui. Galera, a minha história começou na Austrália. Eu era piloto de rally, tá? Na Austrália, pilotei muito lá, pilotava bastante. Eu tinha um Escort Cosworth. Ficou muito famoso nas corridas lá, um Escort azul. Muita gente chegou a ver, assistiu essas corridas aqui no YouTube. E pra quem não me conhece, meu nome é Felipe, mais conhecido como Gali, tá? Então todo mundo aqui me chama de Gali. E eu vou explicar pra vocês o porquê que eu saí da Austrália, o porquê que eu tive que ir embora da Austrália. Lá na Austrália aconteceram vários problemas, galera. Aonde eu tava sofrendo com patrocínio, perdi o patrocínio, tive patrocínio da Ford, tive patrocínio de várias marcas e acabei perdendo o meu patrocínio. Agora, eu soube que tá acontecendo um novo festival aqui na Inglaterra, né? Então galera, o que que acontece? Agora é a minha nova chance. Agora é a chance de um novo começo, uma nova aventura, um novo início. Agora é a chance que eu queria, era a chance que eu precisava de ter um novo começo aqui na Inglaterra. Eu espero que vocês acompanhem, que vocês assistam, que vocês curtam, porque essa aventura vai ser muito bacana, beleza? Aqui eu vou tentar focar mais nas corridas clandestinas, porque eu vi que as corridas padrões, as corridas legais, não dão muito dinheiro. Mas eu também vou me infiltrar nas corridas legais, beleza? Então agora, vamos dar uma acelerada no Fuscão Preto para vocês conhecerem como que é a potência desse Fuscão, beleza? E vamos que vamos embarcar comigo nessa nova aventura, nesse novo país, entendeu? Com esse novo carro. Para quem andava de Escort, para quem andava de Dojão, agora eu tô de Fusca. A única coisa que eu consegui comprar aqui foi uma casa. Então, bora que bora acelerar? Vamos que vamos! Agora
agora nós vamos viajar por uma rodovia que é uma das rodovias principais da Inglaterra, beleza? Vou estar fazendo um tour com vocês aqui pelo país, beleza? A gente vai estar passeando aí. Primeiramente, não tem como mostrar o país inteiro para vocês nesse primeiro vídeo, tá? Não tem como. Então, eu tenho vários amigos aqui também que vão me auxiliar nessa jornada. Tem meu parceiro Chico Caroço, meu parceiro Mutante. O Chico Caroço é o cara que cuida dos meus carros aqui, o cara que faz as tunagens nos meus veículos aqui na Inglaterra. E meu parceiro Mutante é o cara que organiza as corridas, que organiza as aventuras, as trilhas que nós fazemos aqui. E não vai ter como mostrar pra vocês todo o território que a gente vai percorrer durante essa série, durante essa jornada, durante esses vídeos. Mas eu vou conseguir mostrar pra vocês a principal cidade aqui, dentro desse mundo, tá bom? Que é a cidade de Edimburgo, que é onde a gente está indo agora, tá? Meu Fuscão aqui, galera, ele tem um sério problema. Como ele é um veículo que não tem painel digital, vocês não vão conseguir ver a velocidade máxima que ele vai dar, porque ele estoura ali o... Vocês podem perceber aqui no painel que o ponteiro ali dele estoura, tá vendo? Então, o que acontece? O que nós vamos ter que fazer? Nós vamos ter que fazer o seguinte, tá? Nós vamos ter que aí tá mandando instalar um painel digital aqui nesse Fuscão pra vocês poderem tá vendo com mais facilidade, porque a hora que ele estoura o giro, que ele chega no máximo ali, ó, já chegou, tá vendo? Chegou no máximo ali, você já não consegue ver mais a velocidade que ele tá. Mas a velocidade máxima que eu já consegui chegar com ele foi a mais ou menos 335 km por hora. Primeiramente, vou levar vocês aqui para conhecer o Castelo de Edimburgo, que é o sonho de consumo de todo morador da Inglaterra. Ele está à venda no momento, vale a bagatela de 15 milhões de créditos. Não é tanto dinheiro assim pra gente que corre, mas pra galera trabalhadora é muita grana. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Esse é o Castelo de Edimburgo, ó. Se liga a vista que tem daqui de cima. Olhando pra cá, você vê uma parte da cidade. Olhando pra lá, você vê outra parte da cidade. Então, a vista daqui de cima é sensacional. Entendeu? Muito boa mesmo a vista daqui do Castelo de Edimburgo. Deixa eu dar uma volta aqui pra não quebrar aqui a cadeira aqui do rapaz. Senão, vou acabar sendo multado se algum guardinha me ver. Vamos descer essa montanha aqui acelerando com tudo? Bora! Já desci aqui várias vezes. É muito perigoso, porque lá embaixo tem uma... não tem saída. Tomar cuidado aqui que o Fuscão Preto ainda não tá com todos os ajustes, né? Bom, agora que nós já visitamos aqui o Castelo de Edimburgo, vocês conheceram um pouquinho da cidade de Edimburgo, vou tentar levar para vocês para um outro local, entendeu? Para a zona rural aqui da Inglaterra. A zona rural daqui da onde eu moro. Então vocês vão conhecer um pouquinho, tá? Da zona mais inóspita aqui, da cidade onde nós estamos morando. Vamos colar pra cá. Só lembrando vocês que amanhã, tá bom? Amanhã não, eu vou tentar postar esses vídeos aqui. Ai! Ô, rapaz, como que você freia desse jeito aí, maluco? Cara doido, meu. Ô! Tá doido, rapaz? Como que você freia assim, rapaz? No meio da rua, assim, do nada? Cara louco, agora eu vou ter que levar meu Fuscão lá no Chico Caroço pra arrumar. Meu Deus do céu, viu, cara? Só por Deus, vou falar a verdade pra vocês, viu? Não é fácil não, cara. Viver aqui na Inglaterra não é fácil. Bom, antes que eu me esqueça, vamos continuar aqui o nosso passeio, o nosso tour. Uma vez eu caí no morro aqui com um Audi RS7 emprestado, cara. Deu um BO do caramba, viu? Aqui é a linha do trem, ó. Onde passa uma Maria Fumaça. Eu vou até fazer um desafio aqui agora. Vou tentar ir lá pra zona rural pela linha do trem.
Vamos ver o que vocês acham. Olha esse túnel. Eu sou muito fora da lei, maluco. Comigo não tem essa não, eu meto louco mesmo. Aqui, quem manda é nós. Só temos que tomar cuidado com a polícia, né? Porque sempre que a polícia aparece, a gente tem que dar fuga. Olha como tá oscilando. Tá tremendo tudo aqui dentro do Fuscão, rapaz. Eu tenho que levar lá no Chico Caroço pra dar uma chumbada nesses parafusos que estão tudo solto. Nossa, meu Deus. O Fusca deu uma pulada agora, nego. Estamos chegando numa ponte aqui que tem logo ali na frente. Uma ponte muito perigosa. Vários corredores já perderam a vida aí tentando passar. Meu Deus do céu. Vários corredores já perderam a vida tentando passar por cima dela aí. Lembrando, lembrei agora o que eu tava falando, eu tinha esquecido. Mas é o seguinte, tá? Vou postar os vídeos aqui pra vocês da minha vida, dia sim, dia não, beleza? Então hoje é sexta-feira, sábado não tem, domingo tem. Entendeu? Aí segunda não tem, terça tem. Vou postar um dia sim, um dia não, tá? E no dia que eu não postar, eu vou tentar dar uma provocada na polícia e postar uma fuga pra vocês. Beleza? Pra vocês acompanharem a fuga aí, as fugas da polícia. Ai, meu Deus, acho que tá vindo o trem ali atrás. Nossa. Quero voltar lá pra linha do trem, cara. Já que eu vou ter que levar o Fuscão pra arrumar, não dá nada não. Vou pegar aqui uma terra aqui. Meu Deus. O rapaz entrando na contramão aí. Depois acontece um acidente e os caras não sabem por que que dá um BO, cara. Depois quando der um acidente, os caras não sabem por que que acontece esse acidente. Falar a verdade, viu? Bom, aqui vocês estão conhecendo a zona rural aqui da Inglaterra. É o seguinte. Amanhã, sem ser amanhã, depois de amanhã, eu vou apresentar pra vocês os meus amigos, tá? Que é os caras que correm aqui junto comigo. Vamos tentar fazer um racha aí, beleza? A gente vai tentar fazer um racha aí pra inaugurar aí, né, nossa série de vídeos aí, mostrando essa nova fase da minha vida aqui nesse novo país, certo? Enquanto isso, vocês vão acompanhando aqui um tour comigo nesse vídeo. Outra coisa também, eu tenho esse Fusca. Eu tive que vender tudo que eu tinha na Austrália. Eu consegui comprar uma casa e dois carros aqui. Comprei uma casa, que é uma casa relativamente boa, num lugar bom, no bairro bom. E consegui comprar dois Fuscas. Um Fusca que eu tunei para fazer as corridas na estrada. E um Fusca que eu tunei apenas, única e exclusivamente, para fazer corridas off-road. Estamos agora aqui na estação do outono. Logo logo chega o inverno. Logo logo passa o inverno, primavera e vai indo embora. E as estações vão rolando, tá? E eu vou trazer para vocês, mostrando todas essas estações. E vocês vão ver tudo. A gente vai fazer corrida na neve. A gente vai fazer racha no aeroporto. Vai fazer racha perigoso, que tem que rampar no meio do racha, em mega rampas. Entendeu? Vai ser uma aventura muito bacana que vocês vão gostar muito. E nesse primeiro vídeo eu tô focando em explicar bastante pra vocês entenderem o porquê de tudo isso. Vocês entenderem pra onde nós vamos, tá? Pra vocês entenderem o que nós vamos fazer, beleza? Vou mostrar pra vocês agora aqui um outro lugar bem bacana, que é meio que um ponto turístico aqui de Edimburgo. Vocês vão ver que legal. Toma cuidado que as pistas estão tudo molhadas, cara. Choveu bastante ontem. Então ainda não deu tempo de secar. Aqui em Edimburgo tem vários pontos desse, ó. E se vocês conseguem ver aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. E se vocês conseguem ver aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui é uma construçãozinha abandonada, ó. E aqui tem várias construções desse tipo que vem bastante turista. A gente tá aqui no pico de uma montanha. Tem várias corridas ilegais aqui também, de cross country, onde os corredores começam de um lado do mapa e saem em outro lado. Só que a corrida é totalmente na terra.
Vou meio devagar aqui porque eu tô com medo de acontecer alguma coisa com o meu Fuscão. Então eu tenho que preservar esse Fusca aqui pra que nada de ruim aconteça com esse Fusca. Vou tomar cuidado com ele. Se liga. Aqui nessa casa aqui, ó, é onde mora meu parceiro Chico Caroço. Ele mora aqui, ó. Deixa eu dar até uma buzinadinha, ver se ele tá aí. Alô, Chicão! Rapaz, sei não se ele tá aí, hein? Parece que ele não tá aí não, hein, velho? Vamos vazar fora, bicho. Já que ele não tá aí, né? Fazer o quê? Eu já ia apresentar ele pra vocês hoje, mas... infelizmente, ele não tá no local. Tá aí devagarzinho aqui, ó. Graças a Deus, chegamos no asfalto. Bom, galera. Agora é o seguinte. Eu vou partir pra minha casa, tá? E espero encontrar vocês depois de amanhã aqui, acompanhando mais um episódio onde eu vou apresentar todos os meus amigos pra vocês. Espero que vocês tenham entendido, beleza? Um pouquinho da minha história, um pouquinho do que aconteceu comigo, da minha trajetória e do porquê eu tô aqui na Inglaterra agora, tá? Eu tô aqui simplesmente porque eu perdi tudo que eu tinha na Austrália e tô aqui tentando uma nova vida. Eu acredito que aqui vai dar tudo certo. Nós vamos conseguir sim filtrar nesse festival e também vamos fazer corrida clandestina e vamos ganhar muito dinheiro, beleza? Tamo junto, fechando mais um vlog, fechando mais um dia aqui na minha vida. Bora!